Super Feirão da Sorte Quires. Preços jamais vistos. Só nesta sexta e sábado no depósito em Campinas. Fogão 4 bocas, 129 à vista. Tábua de passar com gabinete, 108 à vista. Lavadora Pop Tank, 139 à vista. Kit 7 portas, 99 à vista. Balcão para pia, 80 à vista. Roupeiro 6 portas, 189 à vista. O grande sorteio dos golaços e mini bugs é neste sábado. Super Feirão da Sorte Quires.